Olá pessoal! Neste vídeo vou explicar uma questão frequente que é: entrei no Classroom, mas não estou vendo as turmas. Isso pode acontecer caso você tenha algum outro login ativo que não seja a conta institucional como conta prioritária no seu navegador de preferência. Um modo rápido de conferir é clicar no ícone que aparece no canto superior direito que mostra o seu usuário na conta Google. Note que não estou na conta institucional. Para alternar contas, basta clicar na Institucional. Uma outra sugestão é que você clique em sair ou em sair de todas as contas, caso tenha logado em mais de uma, e logue apenas na conta institucional. Por fim, também é possível manter esse login institucional separadamente em outro navegador e sempre fazer acesso por ele. Neste caso, recomendamos o uso do Google Chrome para maior compatibilidade com os outros serviços Google. Ao deslogar de todas as contas e logar apenas na institucional, você terá certeza de que fez acesso pela conta correta e evitará se confundir. Pronto. Uma vez na conta institucional, basta iniciar os trabalhos. Até a próxima!